E aí, pessoal, tudo tranquilo? Esse aqui é o nosso curso básico de programação em Bash e essa é a nossa nona aula, onde nós vamos falar sobre as expansões do Shell. Essa aqui é uma regravação da aula que foi para o pessoal que me ajudou a preparar o curso, porque o material original estava com áudio muito ruim e eu também acabei, na revisão, encontrando alguns errinhos que precisavam ser corrigidos. Então, para corrigir esses probleminhas, eu achei que seria mais prático regravar essa aula e assim, tanto vocês que estão acompanhando a série no YouTube, quanto o pessoal que também me ajudou a preparar o curso, saem ganhando. Bom, mas vamos lá. O que são as expansões do Shell? Afinal de contas, o que são essas expansões? Expansão é um termo que o Bash utiliza, utilizado no Bash, para a gente se referir ao processo pelo qual o Shell vai reconhecer e tratar diversos símbolos especiais, chamados, dentro dessa mesma terminologia, de tokens. Tokens significa símbolos. Esses tokens podem aparecer em diversas situações, e dependendo da situação e do próprio símbolo utilizado, eles vão adquirir vários significados para o Shell no momento de fazer a interpretação dos nossos comandos. Por exemplo, o Shell pode interpretar certa sequência de caracteres como sendo um indicador para que a palavra que está junto com esse símbolo seja reconhecida como uma variável e, portanto, ele expande a palavra para o conteúdo da variável. É o caso de quando nós fazemos isso aqui, ó. Eu vou criar uma variável fruta, como sempre, né? Essa variável vai conter a fruta banana. Criei a variável fruta com o valor banana. Então, toda vez que eu fizer echo cifrão fruta, reparem, o cifrão é um token. Ele é um símbolo que o Shell vai utilizar para interpretar a palavra fruta como sendo o nome de uma variável e, portanto, nesse processo de interpretação do meu comando echo fruta, ele vai exibir para mim o conteúdo da variável, ou seja, ele vai expandir, tá? Então, expansão é o processo pelo qual, neste caso aqui, o Shell pegou esse nome que tinha esse símbolozinho na frente e transformou, na hora aqui de mostrar uma saída, no conteúdo da variável. Então, essa transformação é uma expansão. Os tokens também podem aparecer representando padrões de caracteres que serão interpretados como nomes de arquivos e até nomes de caminhos, tá certo? Isso a gente pode verificar, por exemplo, quando a gente faz assim, isso é muito comum, ó. Eu quero listar todos os arquivos que terminam em .txt. Como é que a gente faz? ls, eu já coloquei ali no terminal, asterisco .txt. O que que esse asterisco quer dizer? Esse asterisco é um símbolo que representa um padrão. E o que que esse padrão quer dizer? Olha, aqui onde eu tô colocando o asterisco, eu posso ter qualquer caractere em qualquer quantidade, inclusive nenhum caractere, para o caso de completar esse argumento aqui do comando ls. Então, esse é um padrão. Se eu fizer esse comando, se eu der enter agora, o que que eu tenho? Não tenho nada aqui. Deixa eu fazer um ls aqui, porque eu não tenho arquivo nenhum, pelo que eu estou vendo. Mas eu posso ir para a nossa pasta, vamos ver, sei lá, notes, que eu tenho as minhas anotações. Então, deixa eu ir para lá. CD Notes. Vou listar. Olha aqui, eu tenho arquivos MD, abessa, onde eu faço as minhas anotações de blogs, de vídeos, tá ok? Eu tenho vários arquivos aqui, a maioria deles é MD, tá? Se não todos. Mas enfim, repetindo aquele comando lá, aquele do ls, ó, ls asterisco ponto MD. Aqui, ó, tenho todos os arquivos, tá? Então esse asterisco aqui, ele é um token também, tá? Ele é um token que representa um padrão. Um outro token que a gente utiliza bastante e não sabe que se trata de uma expansão do Shell é quando eu faço isso aqui agora, ó. Deixa eu limpar a tela. Eu vou fazer aqui, ó, CD tio.
A gente faz isso o tempo todo, né? Esse tio está representando quem? O nome da minha pasta pessoal, da minha pasta home, a pasta home do usuário. Quando eu dou Enter aqui, ele vai me mandar de novo para a minha pasta pessoal. Correto? Mas se eu fizer echo tio, veja lá, o Shell expandiu aquilo como um caminho, tá certo? Então, os tokens também podem representar caminhos. Os tokens ainda podem aparecer representando operações bem mais complexas. Por exemplo, eu posso fazer isso aqui, ó. Deixa eu ir para a pasta testes, ó. CD testes. Deixa eu ver o que tem lá. Vou criar uma nova pasta aqui, ó. Mkdir aula 09 e CD aula 09. Muito bem. Aqui a gente pode brincar à vontade. Por exemplo, olha esse comando aqui, ó. Echo aula. Aí eu vou abrir aqui, ó, essas chaves, tá? Aí eu vou colocar 1.5 e vou fechar as chaves. Nesse caso aqui, o que eu estou dizendo para ele fazer? Eu estou pedindo para ele completar essa palavra aula com caracteres dentro de uma faixa de números que vão de 1 até 5, tá? Esse token, então, vai fazer para mim a geração de uma string, ou de várias strings, que foi o caso aqui. Quando eu dei Enter no comando echo, o Shell pegou esse prefixo que eu coloquei aqui e completou 5 vezes com esses 5 valores. Tá? Então é como se eu tivesse criado aqui automaticamente 5 strings. E isso também é uma expansão do Shell. Nós vamos voltar a esse assunto. Outro exemplo de expansão do Shell, que a gente usa muito, na aula sobre, por exemplo, expressões aritméticas, nós fizemos isso aqui, ó, echo, cifrão, parênteses duplos, 2 mais 2, fechei os parênteses duplos, e nós tivemos o resultado 4. Isso aqui é uma expansão aritmética. Lembra que eu chamei dessa forma lá na aula de expressões aritméticas? Exatamente isso. É uma expansão do Shell. É uma expansão aritmética. E está simplificando, vamos dizer dessa forma, uma operação bastante complexa. Outra expansão que nós estamos vendo basicamente desde a primeira aula é isso aqui, ó, echo, vou dar um comando aqui, ó, who am I? Echo who am I. Who am I é um comando que está sendo executado dentro de uma substituição de comandos. Lembra disso? Desde as primeiras aulas a gente está usando essas substituições de comandos. O que ela faz? O comando aqui, na verdade, vai ser executado em outro shell, tá? Num subshell, e esse token, porque então isso aqui mais isso aqui é um token, né? Esse token vai fazer com que o shell expanda para mim apenas o resultado da saída do comando who am I. Então, esse resultado, essa string, vai ser utilizada como argumento do comando echo. Portanto, quando eu faço echo e a substituição de comando, eu tenho aqui o valor. O Shell expandiu isso aqui para mim para o valor retornado pelo comando. E isso também é uma expansão do Shell. Outro exemplo? Por exemplo, eu posso fazer isso aqui, ó, echo, lembra da fruta? Ó, vamos botar aqui, ó, echo fruta. Tá lá, banana. Echo, essa expansãozinha aqui, ó, fruta, circunflexo 2 vezes. Esse token, símbolo, né, envolvendo tudo isso aqui, tá? A gente pode chamar de sintaxe também. Essa sintaxe vai fazer com que o conteúdo de fruta seja transformado em maiúsculas. Então, o que esse comando deve fazer para mim é exibir banana em maiúsculas. Ok? Vamos ver. Funcionou. Tá? Então, essa aqui é uma expansão do Shell também, que é a expansão de parâmetros.
A expansão de parâmetros, na verdade, é exatamente a mesma coisa que faz com que eco fruta retorne para a gente o conteúdo da variável fruta. Porque na linguagem do Shell, parâmetro e variável são sinônimos, são a mesma coisa. Isso aqui é um parâmetro, isso aqui é um parâmetro. Ok? Então, nós já estamos fazendo expansões de parâmetros desde a primeira aula. É bem interessante, né? Porque, se a gente for pensar bem, para o Shell, tudo é expansão. Tá? As expansões não servem só para mostrar coisas, mas também para decidir coisas que o Shell deve fazer com o que a gente digita na linha de comando ou dentro de um script. Então, por exemplo, deixa eu fazer um ls aqui, eu não tenho nada, acabei de criar essa pasta. Eu vou criar o arquivo área, lembra disso? De testes. Ok? Está certo isso? Não, não está certo. Vamos ver o que vai acontecer desse jeito. Repara, D foi um comando não encontrado. É, alguma coisa aconteceu de errado a partir dessa parte do nome do arquivo. Será que foi criado alguma coisa? Vamos fazer um ls aqui. Ó. Olha, foi criado o arquivo área. Tá certo? Está ele aqui. Tá? Mas daqui para frente deu tudo errado. Por que, que deu tudo errado? Porque o Shell interpretou esses espaços aqui como sendo separadores de campos, de comandos, etc. Então, a forma como o Shell interpreta também os espaços, as tabulações, as quebras de linha, tudo isso faz parte da forma como que ele expande as coisas. Tá certo? Então, a gente também está falando de expansões quando a gente está falando de como a gente trata, como o Shell vai tratar os espaços em branco. Tá? E quando eu falo espaços em branco, eu quero dizer basicamente qualquer coisa que não seja visível no terminal. Tá? Como que a gente faria para criar esse arquivo corretamente? Olha aqui, ó. Seria colocando entre aspas, de preferência, aspas simples para que tudo aqui dentro seja considerado literal, tá? Mas poderia ser aspas duplas também, tá? Ou sem aspas nenhuma, escapando os espaços. Nós já vimos isso no curso. Dá na mesma. Qualquer um dos três métodos daria o mesmo resultado, que é a criação do arquivo área de testes. O que a gente vai fazer aqui agora? A mesma coisa ao contrário. Se eu fizer ls área de testes, repara, o D não, foi considerado um arquivo diretório inexistente, testes foi considerado inexistente, mas ele retornou para a gente área. E como é que a gente faria isso da forma correta? Bom, agora nós já sabemos várias formas, como por exemplo, ls área asterisco, que me retornaria tanto área quanto área de testes, ou até ls tab, ou barra espaço, tab, né? E aí ele completaria para a gente e a gente teria o nome completo. Tá? Porque ao colocar essas barras invertidas, né? Esses caracteres de escape aqui, isso aqui também é um token e o Shell foi lá e entendeu que era para dizer que o próximo caractere era literal. Então tudo isso é expansão do Shell. Da mesma forma que se eu fizesse, vou fazer aqui, ó, eco fruta novamente. Deixa eu limpar, porque já está lá embaixo, né? Eco fruta, banana. Mas se eu fizer eco fruta, entre aspas simples, eu tenho isso aqui tudo sendo considerado literal. Ou seja, esse caractere especial aqui foi tratado de forma literal. Ele não foi expandido. Isso aqui, então, seriam alguns exemplos de expansões que a gente tem no Shell. Tem bastante mais coisas, tá? Para falar a verdade, quando a gente está falando de expansões, o próprio manual ele organiza as expansões possíveis, né, em alguns grupos. E esses grupos seriam basicamente o seguinte. Eu vou digitar aqui para vocês que a gente vai falando sobre eles, tá? Expansão
de caminhos, como nós vimos, né? Expansão. Opa, deixa eu colocar direitinho, né? De nomes de arquivos. Temos também a expansão de chaves, que também nós já vimos aqui um exemplo rapidinho. Temos as quebras das palavras, que é como ele vai tratar os espaços em branco. Quebras das palavras. Tem também como ele vai tratar as aspas, né, que no manual aparece como remoção de aspas. Tá? É, tem também algumas coisas que nós já vimos, como os parâmetros especiais. Vou colocar aqui na frente, porque isso aqui é interessante. Porque o que, que são os parâmetros especiais? Vamos lembrar, eu acabei de falar que para o Shell, ou na linguagem do Shell, parâmetro e variável é a mesma coisa. Se eu substituir parâmetro aqui por variável, vai ser o quê? Variáveis especiais. Nós tivemos uma aula só sobre elas. Tá? Então, também é uma coisa que nós já vimos. As variáveis especiais do Shell são os parâmetros especiais. Também nós já vimos as expansões aritméticas. Nós já vimos substituições de comandos, correto? E existe também uma outra substituição aqui que nós não vamos ver porque entraria num curso avançado, que é chamada de é só fazer assim, né? Substituições de processos, tá? Aí é uma daquelas coisas que o pessoal sempre me pergunta, né? O que você daria num curso avançado? Pois bem, isso aqui é um caso de conteúdo de curso avançado. Isso, os pipes nomeados e subshells e redirecionamentos, enfim, isso tudo seria material para um curso mais avançado, não para quem está tendo o primeiro contato com o Bash. Mas, seguindo em frente, é claro, as famosas expansões de parâmetros. E nós já vimos aqui que nós já estamos trabalhando com expansões de parâmetro há algum tempo. Quando você está expandindo o conteúdo de uma variável, você já está fazendo uma expansão de parâmetro. Todas aquelas formas de exibição de conteúdo de variáveis indexadas e associativas, né? Aquilo que mostra o número de elementos dessa array, né? Dessa array, dessa matriz, aquilo que mostra os índices, tudo isso já são também expansões de parâmetros. Então, quando a gente está falando de expansão de parâmetros, é tudo isso que a gente já viu e mais algumas coisinhas que nós vamos ver na próxima aula. Então, vamos continuar aqui falando de expansão de caminhos. Quando a gente fala de expansão de caminhos, a gente está falando basicamente de dois símbolos. O til, para que serve? O que quer dizer o til? É a pasta pessoal do usuário. Então, o Shell vai expandir este símbolo para o texto correspondente à pasta pessoal do usuário. Aqui tem esse outro símbolo, o traço, né? O sinal de menos, que não vai ser necessariamente exibido, mas ele vai ser interpretado dentro como argumento de certos comandos, como sendo a pasta que você visitou por último. A pasta visitada por último, tá certo? Vamos ver os exemplos aqui. Bom, já estamos na pasta testes aula 9, eu posso fazer cd traço para saber qual foi, para ir para a pasta que eu visitei antes dessa, que foi /home/gda/testes. Então ele mostrou para mim aqui qual foi a pasta e eu já mudei para lá. Se eu fizer simplesmente traço, não é comando nenhum. Se eu fizer echo traço, eu tenho apenas um traço. Tá certo?
Então, ele só vai ser usado aqui dentro de comandos como argumento do comando cd e vai ser expandido para a pasta que eu visitei por último, né? O texto correspondente ao nome da pasta que eu visitei por último. Entendeu a ideia? Muito bem, então é isso. Quando eu falo do tio, tá aqui, ó. CD tio é a pasta home. CD traço, voltei para onde eu estava. Tá certo? E quanto à pasta home, eu já posso fazer eco tio. Aí ele já me retorna o caminho da minha pasta home. Vamos limpar a tela para a gente poder falar de expansão de nomes de arquivos. Então, quando eu estou falando de nomes de arquivos, eu já falei para vocês que eu estou me referindo ao, por exemplo, asterisco, que representa quem? É um padrão, tá? E guardem bem essa palavra, porque para entender das expansões de nomes de arquivos, você tem que entender que esses símbolos representam padrões, tá? Então, aqui é um padrão de zero ou mais caracteres menos o ponto no início de nomes de arquivos. Tá? Muito bem. O que que representa um ponto no início do nome de um arquivo? Pois é, exatamente isso, você acertou. Representa o fato do arquivo ser um arquivo oculto. Então, se eu fizer, vamos criar aqui alguns arquivos. Deixa eu criar um arquivo chamado ponto teste. Tá? E eu vou criar um arquivo triunfo. Tá aqui. Vou criar um arquivo triunfo. Fazendo um ls. Olha, eu tenho área de testes, triunfo, e eu não tenho testes? Eu acabei de criar? Pois é, ele está oculto, né? ls-a, está lá, agora eu tenho ponto teste ali. Com a expansão de nomes de arquivos, e eles representam padrões, tá? Eu posso criar, retornar padrões de strings de uma forma geral, desde que represente arquivos. Então, eu posso, em vez de fazer um ls, eu posso fazer um echo. Olha aqui, ó, echo asterisco. Tá? Porque esse asterisco representa um padrão dos nomes de arquivos da minha pasta, da pasta onde eu estou atualmente. Ele se repara que ele só mostrou para mim os arquivos da pasta atual. Tá? Então, esse aqui é o padrão. Se eu quiser todos que começam com a letra T, eu coloco T asterisco. Aí vem só triunfo. Todos que começam com a letra A, aqui ó, área e área de testes, tá? Ele retornou para mim esses valores, porque o Shell expandiu esse padrão aqui para os arquivos correspondentes que se encaixem no padrão. Esse aqui então seria o asterisco, tá? E repare, isso aqui é uma coisa muito legal, porque é uma forma da gente ter a listagem de um diretório sem usar o comando ls. Tá? Fica essa dica também. Mas o arquivo oculto, eu posso fazer echo.t asterisco e eu tenho teste, ou ponto asterisco, tá? Aí ele retorna o teste e também esses caracteres que indicam que é o diretório atual e o diretório pai. Mas se eu puser asterisco est, ele não mostra para mim nada, ele retornou como se fosse uma literal. E isso também é um problema, porque se eu não tiver nada aqui que corresponda ao padrão, eu não posso usar o echo, né? Tá. E, então, se eu fizer ponto asterisco est, aí ele vai encontrar um nome de arquivo e vai, que corresponde a esse padrão e vai retornar para mim como um argumento do comando echo. Esse aí é o asterisco. Deixa eu limpar. Deixa eu voltar lá para aquela linhazinha que nós já fizemos, tá certo? E eu vou falar de um outro símbolo também para nomes de arquivos, que é a interrogação, também bastante conhecida para quem usa o terminal com frequência, que é um padrão também, tá? Mas que representa um único caractere. Também a mesma regra, menos o ponto no início do nome do arquivo.
Detalhe aqui que o asterisco, como a gente viu, pode ser zero ou mais caracteres. Mas no caso da interrogação, esse único caractere tem que existir. Vamos criar aqui um arquivo aqui chamado abacaxi verde, por exemplo. Vamos criar um outro banana.madura. E vou criar um, sei lá, exemplo.mp3. Fazer um ls, sei lá, exemplo.mp3, banana madura, abacaxi verde, todos os meus arquivos que não estão ocultos estão listados. Ou eu poderia fazer echo asterisco também. O que a gente está vendo agora é a interrogação, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, eu tenho, depois do ponto, isso aqui eu coloquei justamente para criar uma situação onde eu posso usar três caracteres, ou seis caracteres, ou ainda cinco caracteres, que eu tenho que ter obrigatoriamente no nome que me interessa. Então, eu posso representar esse padrão como sendo, por exemplo, se eu quiser ver arquivo que tenha qualquer coisa no nome antes de um ponto e três caracteres depois do ponto. E ele retornou para mim exemplo.mp3, tá? Lembrando que esse ponto aqui é um caractere qualquer, só usei porque aqui ele é a única coisa que esses camaradas têm em comum e que eu posso usar como referência para montar o meu padrão. Então, é só por isso, mas poderia ser. Por exemplo, aqui ó, asterisco o e quatro caracteres, daria na mesma, porque esse primeiro caractere aqui corresponderia ao ponto e os outros três ao MP3, tá? E o aqui é a letra O de exemplo e asterisco é qualquer coisa antes dele. Aqui ó, tá vendo? Então, isso é um padrão, tá? E esse padrão corresponde a exemplo.txt3, .txt3 não, a exemplo.mp3, que aqui no meu caso é o que eu tenho na pasta que bate com com o padrão que eu montei. As interrogações são isso. Eu poderia colocar, vou voltar para o ponto, que é mais prático de ver, né? Tem algum com 4? Não. E repara, quando não encontra correspondência, ele vai tratar isso como literal e vai retornar literalmente. É bem legal isso, né? Eu tenho algum com cinco caracteres? Tem lá, o abacaxi verde tem cinco caracteres depois do ponto. E algum com seis? Banana madura. Legal. Algum com sete? Não, não tem ninguém. Por isso ele me retornou isso tudo aqui como sendo uma string literal. Tá aqui, ó, literalmente. Bem legal. Eu curto demais as expansões do Sheldon, mas é um dos meus assuntos favoritos no Bash, tá? Então vamos voltar aqui, ó. O asterisco nós já vimos, vamos voltar lá para a interrogação e agora nós vamos falar de um outro símbolo também que serve para montar padrões, que é a lista, tá? Isso aqui, esses pontinhos aqui não fazem parte dele, né? Seria só isso aqui, certo? Esses colchetes, eles representam uma lista de caracteres válidos na posição que ela aparece. Como assim? Deixa eu fazer um ls aqui para ver o que nós temos. Ó, eu tenho três arquivos cujos nomes começam com a letra A, tá vendo? Ó, a diferença é em que depois do A eu tenho um que vem com a letra B, outro vem com a letra R, outro vem com a letra R. Tá? Tem dois que vem com a letra R depois do A e tem um que vem com a letra B depois do A. Então, eu poderia montar o meu padrão da seguinte forma: echo A, aí eu coloco uma lista. Essa lista pode conter apenas uma letra, o que não faria muito sentido aqui, mas eu colocando o asterisco no final significa que depois dessa letra B serve qualquer coisa. Então é A. Vem uma letra B,
e qualquer coisa. Aí corresponde a abacaxi verde. Se eu colocar R aqui nessa lista, área e área de testes, correto? E se eu colocar BR, eu tenho abacaxi verde, área e área de testes, porque aqui são os caracteres válidos para uma única posição, para essa posição onde estão os colchetes, tá certo? Onde está a lista. Então, é assim que funciona a lista de caracteres, tá? É um padrão também e representa um único caractere válido naquela posição onde ele aparece, tá certo? Vou fazer um outro exemplo aqui, ó. Depois da terceira letra do nome do arquivo, eu quero um. Eu não precisava colocar numa lista, não se coloca a lista como eu coloquei aqui, né? Mas eu quero que tenha M ou A na quarta posição e depois tanto faz, qualquer coisa. Estou usando os três símbolos aqui agora, ao mesmo tempo, num único padrão, ó. Eu não dei o comando, né? Faltou o comando. Eco. Beleza, agora foi. Área de testes, banana madura e exemplo. Por quê? Na quarta, depois de três caracteres obrigatórios, quaisquer, eu posso ter a letra M ou a letra A. Vamos ver, ó. 3A. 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 3M. Tá certo? Cumpriu direitinho com o seu papel de representar esse padrão. Entenderam a ideia, então, dos nomes de arquivo, da expansão de nomes de arquivo? Não tem muito mais o que dizer, é praticar e utilizar para pegar o jeito a partir de agora. Isso pode ser usado em scripts e pode ser usado aqui no terminal, como vocês viram. Tá ok? Deixa eu limpar, porque agora nós vamos para outra expansão do Shell, que é a expansão de chaves. Então, aí vem as chaves. Entenderam a referência? Beleza. Então, a expansão de chaves, como nós já vimos aqui no começo, ela serve para a gente criar strings a partir de sequências, ok? Então, eu tenho basicamente duas formas de usar essas expansões de chaves. Basicamente, eu posso determinar um intervalo, onde eu coloco um início, dois pontinhos e o fim desse intervalo, ok? E isso quer dizer o quê? Vou botar isso aqui. Isso aqui é um intervalo de strings a serem geradas. Então, 0 a 9, 1 a 5, 3 a 7, enfim, o intervalo que você determinar. Opa, esqueci de colocar. Deixa eu limpar aqui, aproveitar isso, né? Vou colocar aqui assim. Agora vai. Bom, a outra forma comum de a gente usar esses enfim, intervalos, né? Essa geração de strings, essa expansão, seria listando várias strings para serem geradas. Por exemplo, eu posso colocar aqui só como exemplo, né? String 1, vírgula, string 2, vírgula, aí vem quantas eu quiser, vírgula, string n. Tá? Vou botar o n maiúsculo para vocês saberem que é um número qualquer. Muito bem, e isso aqui então é uma lista de strings. Tá? Então eu posso criar strings automaticamente, indicando intervalos ou listas de strings. Vamos ver os exemplos disso. Eu posso, como eu já fiz aqui, ó, vou criar vários arquivos aqui de uma vez só. Isso é muito, muito bom para essa finalidade. Ó, mkdir não. Pode ser pastas, tá bom. Mkdir, teste. Aí aqui, em vez de colocar número, eu posso colocar de uma vez 5 números. De 1 até 5. Tá? Muito bem. ls. Tá lá, eu criei pastas teste 1, 2, 3, 4 e 5. Poderia criar, e veja que isso aqui não é questão de nome, tá? Olha só, porque eu poderia colocar testes de 100 até 105.
Tá? Eu não estou criando 105 pastas, eu estou criando um intervalo entre 100 e 105. Então está aqui, ó, 100 até 105. Ela criou para mim. Tá? Então a ideia é que o Shell está expandindo essa sintaxe aqui toda N vezes, tá? Substituindo essa parte final aqui, onde aparecem as chaves, pelos valores que eu estou indicando dentro das chaves. Eu poderia criar também assim, ó. Eu vou criar, para o pessoal que acha que eu não uso touch, ó. Touch. Touch é um comando que serve para modificar a data e o registro de data e hora de acesso de um arquivo. Mas quando o arquivo não existe, ele cria esse arquivo. Então ele também é muito utilizado e até em algumas situações erroneamente utilizado para criar arquivos. E deve ter sido a forma que você aprendeu quando estava começando no terminal do Linux a criar arquivos. Então eu vou colocar aqui, ó, k bar, sei lá, ma. E aqui, nana. Ponto txt para a gente ter uma extensãozinha para poder brincar. Vamos fazer um ls. Veja bem, ele criou para mim banana, canana e manana, que foram as strings que eu listei aqui. Será que funciona isso? Isso que eu queria ver aqui com vocês, ó. A, B, C. Isso aqui eu sei que vai funcionar. 001. LS. Aqui, ó. A001, B001, C001. Mas será que dá para fazer isso aqui, ó? Isso sim que eu quero ver. A. Não vou começar no C, não. Vou começar no D. D até G, H. 001. Será que ele vai criar para mim? Ó. Criou direitinho, tá? Então também, quando a gente está falando em faixas, podem ser faixas de caracteres alfanuméricos. Né? Não são só os numéricos, os alfabéticos também entram nessa jogada, tá? E será que dá para fazer algo do tipo, deixa eu limpar, de AA até, vamos colocar AH? Não, não dá certo. Aí já não dá certo, porque ele não vai expandir para a gente toda essa sequência que iria do A A até o A, H. Para fazer isso, eu teria que colocar, repara, A de A até H. Agora foi. Então, gente, esse daqui é o que a gente chama de expansão de chaves. Vamos limpar aqui a tela e nos preparar para a próxima expansão, que seriam as quebras de palavras e separadores de campos. Tá ok? Então vou colocar aqui para a gente, ó. Quebras de palavras e separadores de campo. Quando a gente está falando de quebras de palavras e separadores de campo, a gente está falando também de uma variável interna do Shell, uma variável de ambiente, chamada IFS, Internal Field Separator. Porque assim que o Shell processa uma expansão de uma variável, ou uma substituição de comando, ou então uma expansão aritmética que não acontece entre aspas, o Shell vai utilizar o caractere que estiver definido nessa variável IFS para identificar os separadores de quebra do campo, ou separadores dos itens, dos elementos de campo, dos campos. É aquele problema que eu mostrei para vocês logo no começo, né? Isso aqui, ó. Vamos criar outro arquivo. Um arquivo chamado curso de Bash, tá? Depois do D aqui, por causa desse espaço, como não estava entre aspas, ou não tinha os escapes, tá? Aquela barrinha invertida. O Shell pegou e entendeu que isso aqui era um separador de campo. O que é campo? Bom, se eu pensar nessa linha como um registro de uma determinada informação,
Cada ocorrência de um espaço vai determinar que as palavras existentes são campos diferentes do mesmo registro de dados, tá certo? Então aqui eu teria um registro com três campos: curso, de e bash. E a partir daqui, então, o Shell entendeu que era outra coisa, e no caso específico ele pensou que fosse um comando e não encontrou esse comando. Mas se eu puser entre aspas, aí ele cria normalmente. Se eu fizer o ls, né? Tá aqui curso e curso de bash. Tá, o curso foi criado de forma equivocada e curso de bash era o que eu queria criar. Repara que o ls ele já retorna para a gente com essas aspas simples ou com escapes aqui durante a digitação no terminal, justamente por causa dessa questão de como o Shell trabalha com palavra, com quebras de palavras e separadores de campos. Deixa eu voltar para o título. Quando aquela variável que eu mostrei para vocês, vou deixar ela aqui presente também, IFS, se ela não é definida ou modificada pelo usuário, ela vai ter uma sequência de três caracteres que o Bash vai tentar encontrar. E esses caracteres são espaço, tabulação e nova linha. São os caracteres que, por padrão, o Bash vai tentar encontrar quando encontra espaços em branco ou então quebras de linha e vai identificar como sendo separador de campo. Então, para entender essa coisa das quebras de palavras e da separação de campos, eu elaborei um script que envolve algumas coisas que a gente ainda não viu no curso, mas eu acho que vocês vão tirar de letra e vão entender o exemplo. Vamos abrir o script que eu criei. Ó, nano teste ifs.sh é o nosso script, tá? Basicamente, o que eu coloquei aqui foi o seguinte. Deixa eu puxar isso para baixo, deixa eu dar um tab aqui, beleza. Veja bem, eu criei o que aqui? Uma variável indexada, contendo os elementos João, espaço, Maria, espaço e entre aspas, Luiz Carlos, tá? Muito bem. Aí eu faço uma coisa que a gente chama de for, tá? O for é um loop, tá, que vai percorrer a variável alunos, ok? Retornando para armazenando cada elemento numa variável que eu vou chamar de aluno. Isso aqui, o que que é essa parte toda aqui? Isso aqui é como a gente representa o quê? Todos os elementos da variável indexada, da nossa array, ok? Então, repetindo, o for vai percorrer todos os elementos da array, retornando para a gente o valor de cada elemento que vai ser armazenado numa variável chamada aluno. Tá? Isso aqui faz parte da sintaxe do loop for e isso aqui também. Tá? Aqui, entre o do e o done, eu tenho o que a gente chama de bloco de comandos. E esse bloco de comandos só vai executar um comando echo de quem? Da variável aluno. Então é bastante simples. Eu vou percorrer isso aqui em loop, exibindo o conteúdo da variável aluno, ou seja, de cada elemento. Tá certo? Então isso é o que tem no nosso script teste ifs.sh. Muito bem, deixa eu salvar, deixa eu sair. E vamos executar, ó, ponto barra teste ifs.sh. Repara, João, ele entendeu como sendo um campo, como sendo um elemento, Maria como outro elemento e Luiz Carlos vieram como dois elementos separados. Mas lá dentro do script, vamos abrir novamente. Olha aqui, eles estavam entre aspas, não era para isso acontecer. Bom, não era na minha cabeça, porque para o Shell era exatamente isso que tinha que acontecer. Isso aqui é um elemento, isso é outro, isso é outro, e esse aqui no final é mais um. Tá? É assim que ele entende. E se eu fizesse com aquela outra forma de escrever, de me referir a todos os elementos da minha array, usando o
arroba em vez do asterisco. Será que daria certo? Vamos ver. Deixa eu salvar, deixa eu sair. Vamos lá. Não deu certo também. Não mudou absolutamente nada. E se eu fizesse de outra forma? Deixa eu fazer o nano. Eu vou colocar isso aqui entre aspas. Tá? Agora está entre aspas esse meu acesso a todos os elementos da variável alunos. E detalhe que isso aqui, ó, lembra que eu falei para você que isso aqui já era uma expansão de parâmetro? Pois é, exatamente disso que eu estava falando naquela hora. Deixa eu salvar, vou executar, e agora deu certo. E se eu usasse o asterisco? Aqui. O asterisco já funciona diferente. Lembra que eu falei, quando eu falei de array, que a gente tinha uma diferença do asterisco para o arroba? Repara, com o arroba, cada um dos elementos aqui, ó, João, Maria e Luiz Carlos, que estava entre aspas, certo? Foi tratado como um campo separado e na hora de fazer o loop for, cada um deles entrou em um determinado momento seguido de uma quebra de linha. Aqui, com o asterisco, já não é a mesma coisa. Apesar de que, internamente, eles serem campos separados e corretamente separados, o Luiz Carlos seria um único campo, mas não dá para a gente visualizar isso, tá certo? Apesar de estarem corretamente identificados, ele, mesmo com a variável... entre aspas, no echo, né? Ele não mostrou para a gente com quebra de linha. Tá? Essa seria a diferença do asterisco, que é esse caso de baixo, para o arroba, quando a gente se refere a todos os elementos de uma array. Tá certo? Muito bem. E isso tem a ver exatamente com a forma pela qual o Shell vai expandir esses espaços em branco. Tá? Então, basicamente, é isso. E se a gente trabalhar de uma outra forma e em vez de trabalhar de mexer com a forma com que a gente escreve o acesso à variável, a gente mudar o separador padrão do Shell? Vamos fazer isso aqui, ó. Então eu vou voltar para como estava no começo, tá? Estava desse jeito aqui, certo? Deixa eu salvar e sair, vou limpar e vou executar para a gente ver o que estava acontecendo antes. Tá certo? Então, se eu chegar e fizer assim, ó, nano teste FS, em vez de mexer com outra forma de escrever isso, e se a gente fizesse isso aqui, IFS igual a cifrão, aspas simples, e aqui eu coloco barra N. O que, que eu estou fazendo com isso? Vou até separar aqui para vocês visualizarem. Bom, IFS eu já falei para vocês que é uma variável de ambiente, uma variável do Shell, que armazena qual é o caractere separador de campo, certo? Isso aqui eu estou redefinindo esse separador de campo para quem? Quebra de linha, barra N, tá? Nova linha. Como eu quero que esse caractere seja entendido... na forma de um comando, que ele é um comando de fato, tá? Como um caractere de comando, eu preciso utilizar essa forma de notação aqui, que é as aspas simples mais o cifrãozinho na frente. Isso vai fazer com que o barra N que eu escrevi aqui seja armazenado no IFS, mas não como barra N, mas como um comando de quebra de linha. Muito bem, vamos ao que interessa. Vamos ver como é que fica agora. A partir de agora... aqui o separador vai ser a quebra de linha. Vamos salvar, vou sair e vou executar. Olha, funcionou perfeitamente. Eu queria que você reparasse o seguinte, apesar de ter quebrado aqui Luiz e Carlos, tá? Esse meu script não está alterando a quantidade de elementos. Se eu chegar aqui no meu script e colocar
depois do Dunning aqui, ó, eco, como é que a gente vê a quantidade de elementos de uma array? Ó, alunos com essa cerquilha na frente, né? Asterisco. Tá? Isso aqui também é uma expansão de parâmetros. Olha que legal. Salvei isso aí. Vamos executar, vai acontecer a mesma coisa e vai mostrar o número de campos, tá certo? Ó, 3. Agora eu vou tirar o IFS de lá. Tirei o IFS, está comentado, tá certo? Tá lá. Continuou tendo 3, apesar de na exibição ele ter aqui substituído o espaço pela quebra de linha, tá? Então é apenas visual o nosso problema, tá? Eu ainda tenho 3 campos, ok? Então isso aí é o que a gente está falando quando se refere às quebras de palavras no shell, tá? É aí como o shell vai expandir os espaços em branco, os espaços visualmente em branco, quebras de linha, tabulações, tá certo? Então, agora nós vamos para o último ponto da expansão, das expansões do shell para essa aula de hoje, que é, deixa eu limpar, né, melhor, que é a remoção de aspas. Na verdade, isso aqui é uma coisa absolutamente simples. Basicamente, o que essa expansão faz é isso aqui. O que a gente também já faz desde o começo, né, do curso. Vamos colocar aqui de novo, ó. Fruta igual a laranja, certo? Quando eu faço eco, aqui ó, fruta, entre aspas, repara que as aspas sumiram. Então, quando temos algo entre aspas ou contendo aspas que não sejam provenientes da expansão de uma variável, de uma expressão aritmética, de uma substituição de comando, o shell vai eliminar para a gente essas aspas. Por isso que essas aspas aqui, quando eu escrevi eco, fruta, sumiram. Tá? É muito simples, é basicamente a mesma coisa de sempre. E isso aqui também, ó, eco, teste de escape. Repara, isso aqui sumiu também na hora que o shell expandiu essa string aqui, tá certo? Os caracteres de escape também somem quando eles têm finalidade, porque se eu fizesse entre aspas simples, veja bem, eles são mantidos. Eu vou colocar aqui fruta. Fruta, né? Fica melhor. Ou assim. Fruta. Fruta de escape. Tá? Não expandiu. Com aspas. Expandiu. Mas manteve aqui, ó, os caracteres de escape. Tá certo? E assim. Não manteve nenhuma coisa nem outra. Então, essa jogada toda que o Bash faz, veja bem, eu não estou ensinando aqui a fazer a escapar, a colocar aspas, tirar aspas, não, eu estou querendo que vocês observem como o Bash, o Shell, lida com isso, porque é disso que se trata a expansão do Shell. Aliás, é a mesma coisa em todos os pontos que nós vimos nessa aula. Na verdade, eu não quero mostrar como faz essas coisas, eu quero mostrar como o Shell lida com essas coisas. O como faz vai ser um assunto bem mais interessante, ainda sobre expansões, mas que a gente vai ver na próxima aula, tá? Que são as expansões de parâmetros, tá certo? Muito obrigado, então, por assistirem até aqui e até a próxima aula. Um grande abraço.